Ça va aller. Je vais t'aider. Stay 99 and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me. While I'm alone and blue as can be. As partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar, não foi uma aventura. Yeah.
Deixa! Estão vindo pelas janelas! Action! Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado, embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco! Desde a aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte.
eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. A guerra é o próprio mundo e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias.